Vamos abrir a latinha. Gente, esse aqui é o Stem. Olha, ele é bem líquido e tem que mexer bem antes de usar, tá? Ele não é um verniz, ele é um produto que ele é aplicado na madeira, que penetra na madeira e protege a madeira de mofo, umidade e até cupim também. Não muito, mas um pouco ele protege. Bem mexidinho. Agora. Então, ele não é pintado, ele é aplicado assim, ó. Tem que ser bem espalhado. Ele não pode ficar... Tem que ser bem rapidinho, senão ele seca muito rápido. Esse é o Stem à base d'água. Ele tem tempo de demão entre 4 horas, então ele seca mais rápido. E ele tem um acabamento mais acetinado. Eu tô sem luva aqui porque eu tô filmando, mas é bom usar luva porque esse produto, quando cai na mão, é difícil de sair, além de que ele é tóxico, né? Então tem que se cuidar. Estão vendo como ele tá bem? Tem que espalhar bem. Stem é um produto muito bom. Eu gosto, eu uso sempre. Só se a cliente não quer usar, né? Daí eu não uso, mas frequentemente estou usando, porque além de ele proteger a madeira, ele dá um acabamento bonito. Esse Stem Aqua, que é a base d'água, ele dá um acabamento acetinado. Já aquele outro fosco, que é a base de solvente, ele dá um acabamento fosco, mas ele demora 12 horas para secar. A durabilidade do Stem à base de solvente é maior, né? Ele dura pelo menos uns 3, 4 anos. E esse aqui, a base d'água, são uns 2 anos. Então é isso aqui. Acho que já deu para aprender um pouco como se aplica, né? Eu vou aplicar o resto e depois eu te mostro como é que ficou.